conseguiu pegar na árvore. Uma laranja. Uma banana. Uma pera. É pera. Uma pera. Isso! É isso mesmo. Ela vai comer, galerinha. Antonella, além da chuva, tá vindo um tornado. Segura! Firme! Oh, não! Depois dessa chuva e desse tornado, ele tá com muito frio. Vamos fazer uma fogueira? Vamos! Vai contar um pouquinho? Que barulho é esse? Antonella, é o T-Rex, fecha a porta! Ainda bem que o T-Rex não viu a gente. Olha aquele tanto de elefante ali. O tornado tá vindo.